I've been thinking about the good times. I've been sleeping through the long nights. I've been shining in the sunlight. I've been thinking how I'm alright. There's a reason for my feelings. There's a reason why I'm healing. Yeah, I feel higher than the ceiling. All because of you. You and I were so sweet, so sweet. Talking till we asleep, asleep. Every night I fall deep, fall deep in love. Iniciando mais um vlog aqui no canal. E hoje vocês vão acompanhar aí 48 horas comigo, eu acho. Tem algumas atualizações aí pra vocês. Eu acho que o último vlog que eu postei, o Toquinha tava aqui, né? Que é o amigo do Anísio. Aí agora, a minha cunhada tá aqui. E ela tá passando alguns dias com a gente. E aí eu vou mostrar ela pra vocês depois. Aqui no escritório também tá meia parte, um pouco corrido e um pouco mais tranquilo. Depende muito do dia, do momento. E é isso. Aí como o Max querendo entrar. Como hoje é sexta-feira e amanhã é sábado, talvez a gente faça alguma coisa diferente. Não tem nada assim fixo programado na nossa programação. Porém, final de semana, né, a gente pode sair fazer alguma coisa. Aí eu quero levar vocês comigo. Vou usar um produtinho diferente agora, gente, que é esse Riptalift. Ele é da L'Oréal, com ácido hialurônico. Ele tem 1,5% de ácido hialurônico puro. E aí vai ser a terceira vez que eu vou passar. Aí eu tô aplicando em 3 pontos, igual eu aplico o booster da Biang. Que é aqui, aqui e mais aqui. Feito isso, eu espalho no rosto inteiro. Agora eu deixo secar um pouco. Vou passar o meu hidratante. Eu vou comprar outro desse, porque eu gostei muito. Principalmente pelo fato que tem FPS, é ótimo, muita praticidade. Eu ainda, gente, vou gravar um vídeo falando pra vocês sobre a minha pele, contando e mostrando como que ela era. E vou falar pra vocês o que eu comecei a fazer pra tornar ela o que ela é hoje. Porque, gente, o histórico que eu tinha com a acne, assim, de verdade, era surreal. Quando eu mostrar pra vocês, eu vou colocar as fotos, vou procurar todas as fotos que eu posso ter e eu vou mostrar pra vocês tanto de acne que eu tinha, e era tudo acne interna. Então assim, não era só cravo, era, ó, essas manchas assim, que não dá pra ver nessa câmera. Aqui tô com uma, mas assim, é uma ou outra só, sabe? Antes, nossa, eu não podia relar assim, que latejava o meu rosto de tanta espinha que eu tinha. Vou passar agora o protetor solar da Biang. Esse aqui é outro protetor solar que eu gosto também. Ele é bem levinho e já tá acabando. Eu não sei se eu falei pra vocês, gente, mas eu fiz algumas comprinhas. E eu tô aguardando chegar pra eu mostrar todas as minhas comprinhas de dezembro e janeiro pra vocês. Eu fiz compras na Sephora e em umas farmácias aqui. Fora um outro site também, que eu tô preparando um vídeo bem legal pra vocês. Só que é um vídeo que vai demorar um pouco pra sair, sabe? Porque depende de outras coisas. Então, mas enfim, vai ficar um vídeo bem legal, assim, de compras, de organização, sabe? Essas coisas que eu gosto muito. Então, tô preparando um vídeo bem legal. E além disso, já pensando no próximo, né? Porque minha cabeça é dessas, não para. Eu usei hoje, gente, aquele shampoo e condicionador da Eudora. E eles são muito cheirosos. Muito cheirosos mesmo. Eu encontrei no mercado, eu comprei pra testar. Porque, embora eu já vi muita gente falando bem e tal, lá na Angela também, onde eu faço a sobrancelha, ela vende. Mas eu nunca tive interesse de usar, sabe?
Aí esses dias eu comprei no mercado e aí hoje eu fui lavar o cabelo e testei. Eu achei muito cheiroso, embora não é o kit completo, né, da mesma linha, porque no mercado eu não encontrei. Mas o que eu usei, eu já vi que funcionou, pelo menos agora, assim, eu já sinto meu cabelo macio e eu sinto que ele tá limpo. Ele não tá aquele cabelo, como que eu posso dizer, encebado, sabe? Quando você pega, assim, você vê que ele tá pesado. Não, eu sinto tipo uma textura refrescante, sabe? Eu gosto bastante desses efeitos, assim, que eu sinto que o cabelo tá limpo, mas que ao mesmo tempo ele tá hidratado. Eu não gosto de sentir ele pesado, isso. É uma coisa que se algum condicionador deixa no meu cabelo ou alguma máscara, eu já não gosto. Geralmente o que deixa meu cabelo assim é aquelas máscaras de nutrição e umectação, que deixa o cabelo mais pesado. Agora hidratação, nossa, perfeito. Vindo aqui fora, gente, olha isso. Quer vir embora? Marques! Oi, você quer ir embora? Cadê o Storm? Vou andar um pouco com ele, gente. Tanto com ele quanto com o Storm. Gente, voltando então. Já tô aqui no quarto. Já fui buscar o Storm, que ele fugiu. Andei com o Max, que vocês viram aí. Já lavei roupa, fui colocar roupa pra lavar. Agora, o que eu vou fazer? Eu vou pegar meu planner. Pegar o meu planner, que é esse daqui. Eu já gravei um vídeo mostrando as coisas, como que tá sendo a minha organização, enfim. E hoje eu vou continuar, então. Eu vou colocar aqui as pendências do dia, que na verdade eu já sei o que eu tenho que fazer. Eu só vou passar pra cá e vou começar a editar o vídeo que eu tenho que postar hoje. Como hoje é sexta-feira, então eu tenho que postar um vídeo já lá no canal. E aí eu já vou adiantar essa parte pra mim. Aproveitar que lá no escritório tá tranquilo. Keep it up one more minute. Keep it up, you're so great. Standing, talking. You got me checkmate. No one's watching or nothing. I have cleared out the room, all so that you can get to be the big spoon. Gravando o vlog, e aí eu fiquei entretida fazendo outras coisas e nem aparecia aqui. Percebi também que meu celular tá com problema no áudio, ele tá cortando, tem hora que ele aumenta o som, tem hora que ele diminui, acho que vocês já devem ter percebido. E eu vou mostrar então pra vocês o meu look, foi pra trabalho aqui em casa, então tava super tranquilo, não tem tanta gente. Então eu peguei uma roupa mais fresca, esse short e esse body, que ele é bem gostoso também, fresquinho. Aí hoje mais cedo eu tomei um banho, lavei o cabelo, que eu gosto de fazer isso na parte da manhã, que aí ele seca melhor, né, porque daí eu fico mexendo o cabelo e não fico deitada. Se eu for lavar essa noite, ele acaba marcando, aí fica estranho. Então é isso, tô terminando de editar meu vlog, deixa eu mostrar aqui pra vocês esse vlog aqui, que é o primeiro vlog do ano, inclusive. Eu tô quase acabando de editar ele, olha o tanto já de coisa que eu fiz. Então, como eu estava falando, gente, eu tive que dar uma saidinha aí ali no escritório. Agora eu tô mudando ainda mais a edição dos vídeos. Então, eu acho que vocês já devem estar percebendo que eu tô colocando um letreiro diferente. Músicas, umas músicas de uma plataforma nova. Que eu vou deixar mais profissional a edição, deixar mais interessante, divertida. Comentem se vocês estão vendo diferença. Enfim, eu também não gosto de colocar muita coisa, nossa... Enfim,
Como eu estava falando, eu não gosto de colocar muita coisa porque senão fica muito poluído e não faz, não é da minha personalidade, sabe? Eu, por exemplo, eu não gosto de colocar aqueles memes, tem gente que gosta. Eu não gosto de colocar meme em vídeo, embora eu já coloquei. Eu fui percebendo assim quais são as minhas características, sabe? E o que não era, eu fui tirando. Enfim, agora, gente, eu vou terminar de trabalhar no escritório. Tô terminando também de fazer as coisas que eu preciso fazer no dia. Esse aqui agora, gente, oficialmente vai ser o planner que eu vou usar esse ano. E tem um caderno ali também, que vai ser caderno do canal. Já tô terminando de trabalhar ali no escritório. Aí eu tô terminando de editar esse vídeo. Aí eu vou postar ele e já dou check em três coisas ao mesmo tempo. Aí o evento não vai dar, porque tá chovendo, aí nem rola aí, fica ruim, né? E também, tipo, é em ar livre, nem dá pra gente. Bom dia, gente. Hoje é sábado. Ontem eu comecei a filmar pra vocês e parei porque muito trabalho ali no escritório. Aí deu uma estagnada aqui no vídeo. Mas agora eu já comecei arrumando a cama. E agora eu vou planejar o meu dia, que eu sempre faço. Então, por mais que o dia tá assim, sabe, eu preciso parar, montar meu dia. E algumas coisas estavam refletindo sobre esse ano que eu preciso sair um pouco da rotina para não viver uma vida a mesma, entendeu? E isso inclui também rotina, que pra mim eu tô vendo que não tá funcionando muito bem. Então, não é bem a rotina que não funciona pra mim. Funciona. O que não funciona é eu ficar sempre nela, entende? Então eu vou planejar meu dia aqui com vocês e já dar o check nas coisas de ontem, que eu também não fiz isso. Na verdade, eu fiz só a parte. Falta duas coisas que foi o que eu não fiz. Bom, gente, ontem eu tinha que comprar um presente pro Anísio de ano novo. Eu já comprei. Resgatar um prêmio. Depois eu vou ir lá na cidade, gravar vlog e editar mais um vídeo. Mas o editar eu posso fazer no domingo. Eu acho que eu vou transferir até pra domingo. Agora, o que que eu vou ter que fazer? Descongelar a geladeira. Gente, terminei de fazer uma faxina pesada aqui no escritório. Descongelei geladeira, fiz um monte de coisa. Agora eu vou aproveitar esse sol. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Olha. Finalmente deu um sol assim, sabe? Passou a manhã inteira nublado. Aí hoje nós vamos pra piscina novamente. Falei, gente, 2023 tá mudado. E na verdade a gente vai mais pra levar minha cunhada pra ela conhecer e tudo mais. Ela tá passando alguns dias aqui com a gente. E eu tô, gente, nesse estado aqui, ó. Como vocês podem ver. Porque eu fiz tanta coisa, mas tanta coisa. E já é 1 hora. Então, é esse horário assim que a gente gosta de ir. Principalmente nesse momento. Na verdade, nessa época do ano. Porque chove muito. E aí é raro, assim, um solzinho forte que dá, sabe? Então, eu vou aproveitar até esse sol, acho que eu nem vou passar protetor solar, pegar uma cor. Da última vez eu não peguei quase nada, vocês estão vendo? Nem marcou direito. Tem que vir do biquíni, arrumar as coisas. E além disso, depois que a gente sair de lá, eu vou fazer umas outras coisas. Então a gente vai comer fora. Eu vou ter que ir no Boticário ainda resgatar um brinde. Então eu vou ter que pensar em look pra sair e comprar as coisas. O Storm tá em cima da
guarda-roupa. Vou ter que pensar, então, no look pra eu levar lá pra piscina, a saída de banho, essas coisas, necessaire, com os itens que eu vou precisar. Eu vou precisar também de um look pra ir fazer essas coisas, porque eu não vou chegar nos lugares, né, de biquíni e tudo mais. Então, eu já vou pensar nessas coisas. E vai ser basicamente a mesma coisa que eu fiz no outro vlog. É, montando, usando a mesma bolsa, necessaire, enfim. Mas dessa vez, na verdade, vai ter mais coisas. Então, eu vou mostrando pra vocês, tá? Eu só vou comer um pouco, que eu tô com fome. E aí, a gente já vem aqui pra montar a necessaire. I get so caught up in the middle, thinking of drowning in those blue eyes. I'm losing sight cause I am falling. I'm so deep down, deep down. And it's not a lie that I die. I can't hide. Tell me all of your lies. I will put out all of the fire if it gets too dark. E nós saímos lá do parque, fomos pra cidade, compramos lanche, algumas coisinhas, fui resgatar um brinde. E aí, esse foi o look que eu escolhi pra usar hoje. Vou mostrar pra vocês o brinde que eu fui buscar lá no Boticário. Inclusive, gente, é uma dica assim que eu acho que eu já dei aqui no canal, mas eu quero novamente falar pra vocês, porque é muito bom, assim, se você gosta de testar produto e etc. Baixe o aplicativo da Boticário, cadastrem e coloca lá pra você resgatar. Aí, eu fui lá e resgatei pra mim pro Anísio, porque eu coloco o nome dele também pra ele pegar pra mim. Então, eu peguei esse protetor solar aqui, que era da campanha dessa época. Eu não sei se é todo mês ou a cada 2 meses. Enfim, então é FPS 30. Peguei esses dois. E aí, eu comprei esse daqui, que é um creme para as mãos. Na verdade, uma loção hidratante, né? Mas eu vou usar para as mãos. E aí, eu peguei esse da La Casa de Papel. Eu gostei bastante do cheiro dele também. E é isso. Peguei lá no Boticário. É uma dica, gente, assim, se você gosta de testar produto e é uma oportunidade, sabe? Eu já resgatei vários brindes e dessa vez eu peguei esse.
E toda vez que aparece assim, que eu vejo, eu vou lá e resgato. E a última vez que eu resgatei foi uma máscara capilar. E agora resgatei esse produtinho aqui. Que eu vou abrir aqui, que eu não abri ainda. Quero ver com vocês. Gente, ele é... Eu acho que é miniatura, né? Pra viagem, eu acho que vai ser ótimo. Igual hoje, eu fui lá na piscina, então já iria ser um espaço a menos na necessaire. Ele é bem fluido, viu? Olha isso. Tem um cheirinho bem gostoso e ele é super fluido. Já percebi que ele seca rápido também. Mas enfim, gostei bastante. Eu adoro assim, gente, essas coisas, sabe? Eu deixo necessário, é prático. Pequenininho assim já me ajuda. Então tenho dois. E aí, esse hidratante aqui para as mãos. Tem um cheirinho bem gostoso também. E é isso. Esse produto aqui, gente, se não me engano, foi uns 14 reais. Foi super baratinho, porque teve desconto por causa desse produto, do Bot, né? Bot Mim. Sempre esqueço. Mas, enfim. Agora eu vou tomar um banho. Eu já tomei banho lá no... na onde eu fui. Só que, né, sempre fica meio estranho o cabelo, o corpo. E aí eu vou preparar as coisas pra deixar tudo pronto pra amanhã. Que é domingo e eu não quero fazer muita coisa, eu tô, assim, esse ano eu falei que eu vou tentar ser um pouco da rotina quando eu entrar muito, mas eu quero sentar assim, conversar com vocês sobre isso, que eu quero mudar pra esse ano, que é uma coisa que eu não quero mais entrar em looping de rotina, sabe?